sabes tu então quem é o Emmanuel, mas o Emmanuel está aqui para um novo recomeço, não é? E então para que os seus próprios filhos também tenham um mundo melhor, não é? Porque haja tão justiça e isso há que começar cada vez mais fortemente nesse caminho. Quer dizer que é um novo começo. E o nome de Emmanuel quer dizer mesmo isso, um novo começo. Já eu teria aqui desprezadamente morrido aqui.